Olá, sou Diego Nunes, professor de História do Direito na Universidade Federal de Santa Catarina, Brasil. Este vídeo faz parte da série História do Direito Penal em Vídeo, com o objetivo de reunir especialistas do tema para apresentarem breves sínteses a partir de suas pesquisas. Aproveitem! O período do fim da Idade Média e a passagem para o Antigo Regime, a época moderna mesmo, é um período muito importante para a evolução do direito penal. E há muitos fatores que contribuem a este desenvolvimento. Penso, por exemplo, nas cidades nascentes, o papel dos forrais da vida comunitária com, por exemplo, o princípio da solidariedade. Já também a emergência do Estado moderno, a emergência, ou digamos, a luta pela soberania. Mas há também ainda o direito feudal, que continua a ter o seu papel. E penso, por exemplo, no processo do direito penal, onde o judicium parium é um conceito muito central. Também, fim da Idade Média, é a época do nascimento do parlamentarismo, do constitucionalismo. Pensemos, por exemplo, na Magna Carta de 1215. E todos estes fatores, digamos, contextuais, contribuem ao desenvolvimento do direito penal. No entanto, eu acho que a evolução mais importante, e diria mesmo a revolução mais importante dentro do direito penal, é por causa da teoria, é por causa do que se lê em livros, do que se ensina nas universidades. E aqui entra o papel enorme da recessão do direito romano, o nascimento da ciência, da própria ciência do direito, nas universidades. Universidades que se espalham a partir do fim do século XI pela Europa toda, e há sempre, ou quase sempre, duas faculdades. A Faculdade de Direito Romano, onde se estuda o Corpus Iuris Civilis, e a Faculdade do Direito Canônico, onde se estuda o Corpus Iuris Canonici. E estas universidades espalham-se pela Europa toda. Emergem novas profissões, como, por exemplo, o advogado, o procurador, o notário, ou, no contexto do direito penal, o mais importante, o Ministério Público. Muda-se a terminologia. Há realmente uma cientificização do direito penal. E isto vai levar muito tempo, vai levar vários séculos, e depende de um local ao outro quando entram as novas ideias. Mas finalmente vamos evoluir de um antigo direito germânico, um direito sobretudo de costumes, para um novo direito penal. Eu acho que sobretudo três pontos são muito interessantes quanto a esta revolução de um antigo direito germânico para um novo sistema, o sistema que continuamos a ter hoje em dia. Primeiro ponto é a relevância, a importância da culpa. No direito antigo dizia-se, como é que vamos punir alguém e por que vamos punir alguém? Porque o suspeito cometeu um crime, cometeu algo que levou a consequências. E vamos, por exemplo, punir uma morte por uma morte. Os romanos e os canônicos dizem: não temos de ir ver as consequências do facto. Os canonistas têm uma literatura imensa sobre o pecado. E isto vai levar ao nascimento da ideia da culpa dentro do direito comum, dentro do direito escrito, direito romano canônico.
há uma literatura sobre penitências que vai levar a este estabelecimento da ideia da culpa como um dos elementos elementares do crime. E os romanos concordam completamente com os canonistas. Mesmo leem, literalmente, na Lei 14, do título 8, do livro 48 do Digesto: In maleficiis voluntas spectatur non exitus. E uma consequência desta relevância da culpa é que, onde está a culpa? A culpa está aqui, dentro de mim, dentro da alma dos canonistas. Então, a culpa é sempre individual. E quando antigamente a pena podia ser uma pena da família, a família toda tinha de ser punida, agora a pena vai ser individual. Então, esta culpa individual é o primeiro ponto de grande alteração dentro do direito penal. Segundo ponto, e aqui os canonistas e romanistas não concordam completamente. Antigamente, por que é que vamos punir? Qual é a função da pena? É por causa da retaliação. É para restabelecer o equilíbrio dentro da comunidade. Agora, os romanistas vão dizer: não, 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 não. A pena tem uma outra função. A pena tem de dar o exemplo. É a ideia da dissuasão. Vamos punir muito severamente. Vamos. Bom, os livros 47 e 48, sobre o direito penal dentro do Digesto, chamam-se também, Libri Terribiles. São muito sangrentos estes livros. Então, é para dar um exemplo que vamos punir. Não concordamos, dizem os canonistas. Ah, não. Temos de punir por causa do arrependimento, por causa da penitência. O criminoso tem de voltar à razão e por isso vão propagar penas como as peregrinações penais e, não nos esqueçamos, a prisão. A prisão é de facto uma invenção da Igreja e não é por acaso que uma cela dentro de uma prisão é muito parecida a uma cela dentro de um convento. Então, quanto a este segundo ponto, a função da pena, e os dois vão ter influência na prática, na Europa toda, este segundo ponto é também muda muito por causa da importância do direito romano e do direito canônico. Depois da culpa individual e da função da pena, temos terceiro ponto, e talvez o mais interessante, o mais jurídico: o processo penal. Vamos instalar um novo processo penal que já não é um processo acusatório do antigo direito, mas que é, em essência, um processo inquisitório. E é aqui que nasce o Ministério Público. É um processo que já vem do direito romano tardio, que já foi usado pela Igreja, mas é a Igreja que vai estabelecer este novo processo durante a Idade Média. E a Inquisição, tanto da Igreja como mais tarde do Império, por exemplo, tem as suas raízes neste processo. Mas dentro deste processo, vamos também usar um novo sistema de provas. Já não vamos usar as provas irracionais do antigo direito. Não. Somos muito mais racionais. Somos homens, naquela altura só homens, não mulheres. Somos homens estudados, letrados. E vamos usar uma hierarquia
provas, uma hierarquia estabelecida pelo direito penal, pela teoria do direito penal. E vamos organizar quase uma contabilidade de provas. E cada prova tem o seu valor, mas a rainha das provas, em cima da escada de provas, a rainha das provas é a confissão. E para atingir esta confissão, podemos usar a tortura. E por esta razão, vemos uma influência, de facto, muito má também destes conceitos do direito escrito, direito letrado, que é que o direito, nos séculos, fim do século XV, sobretudo século XVI, XVII, vai ser uma justiça penal sangrente, uma justiça penal muito severa, desumana, de facto. E é por causa da influência tanto do direito canônico como do direito penal romano. E acho, de facto, que estes três pontos são cruciais para compreender a história do direito penal ao fim da Idade Média.